Olá, carinho, bem-vindo a mais uma aula de língua espanhola do nosso projeto Pré-ENEM, esse projeto que auxilia você na tua preparação para a aprovação no ENEM 2022. Sou a professora Elisada Fontoura, sou uma mulher negra, alta, o cabelo negro, preto também e um pouco abaixo dos ombros. Estou usando um blazer preto, uma calça jeans, e também estou usando a camiseta do projeto na cor magenta, onde está escrito Pré-Enem 2022. Aqui estão os nossos contatos. Né? Você sabe que o projeto ele trabalha com vários componentes relacionados ao teu estudo. E aqui são os contatos da professora Elisá, de língua espanhola, no Instagram. E no e-mail, se você tiver alguma dúvida, se você tiver uma, alguma pergunta relacionada aos nossos estudos, nós estamos prontos para te ajudar e responder. Certo? Ah, hoje nós temos um assunto bem pertinente, um assunto bem importante dentro do estudo da língua espanhola. Uma vez que ele está ligado a, diretamente à interpretação textual e à compreensão textual independentemente do gênero a ser trabalhado ou o gênero a ser analisado que são os falsos amigos né então o título da nossa aula de hoje é oro com os falsos amigos ou seja atenção com os falsos amigos os heterosemânticos na língua portuguesa a gente fala né? em espanhol los heterosemânticos, ou falsos cognatos em espanhol? falsos cognados. Certo? Mas para nós compreendermos um pouquinho mais sobre os falsos cognatos ou os falsos amigos, né, nós vamos falar um pouquinho dos amigos do peito, que são los cognatos, né? Ou seja, quem são los cognatos? Né? Quem são eles? Los cognados, em espanhol, não. Los cognados são palavras em distintos idiomas que têm ortografia e significado similar. Ou seja, gente, são vocábulos, palavras que estão presentes em dois idiomas, por exemplo, inglês e português, uh, espanhol e português, E né? que são muito semelhantes. E, essa, e o interessante dos cognados, do amigo do peito que eu falo, é que os cognados eles são semelhantes na ortografia, na escrita, eles são semelhantes também no seu significado, o que acaba auxiliando a compreensão desse novo idioma que está sendo estudado, né? Por exemplo, aprovar, né? Aprovar em português, aprobar em espanhol. Tem o mesmo significado nas, nos dois idiomas. Cognados, gente, significa parente. É como se fosse assim, ó. Essas, essas palavras, elas possuem a mesma raiz. É como se elas fossem parentes e, sendo parentes, elas são semelhantes e possuem um significados semelhantes também. Muito, em espanhol ou muito na língua portuguesa. Conhecer Conocer, escrever, escrever, Viaje, em espanhol e viagem em português. Aqui são alguns exemplos de palavras cognatas, né, nos dois idiomas, ou seja, os cognados em espanhol, certo? E por que a importância qual a importância de los cognados? Quando nós estudamos um novo idioma nós fazemos relações com a, a, a nossa própria língua. Né? Assim, esses vocábulos cognados, eles podem auxiliar, ajudar os alunos no segundo idioma com a expansão do vocabulário e a leitura de tarefas de compreensão. Ou seja, no momento que você domina, conhece palavras que são semelhantes nos dois idiomas e que possuem significados semelhantes nos dois idiomas, isso auxilia você na compreensão do, de um texto, na compreensão desse idioma que você está estudando, no nosso caso, língua espanhola. Então, assim como a gente estuda os falsos cognatos, é importante também salientar a importância das palavras cognatas porque elas acabam trazendo para a gente facilidades da compreensão no momento de estudar, no momento de resolver, de interpreta interpretar e compreender né, um termo ou uma expressão enunciado dentro dessa nova língua. Certo? Vamos aqui perceber, então, falar um pouquinho, a mostrar a importância né, do, das palavras cognatas dentro de uma questão do Enem de 2015. Lembrando, gente, que eu sempre comento né, que nós começamos uh, sempre com, pelo enunciado, porque o enunciado já direciona, já te direciona para que você saiba né, o que está sendo pedido em relação ao texto. Nesse poema de Nicolas Guillén, no qual o poeta reflete sobre o plantio da cana de açúcar na América Latina, as preposições junto, sobre e barro são usadas para indicar metaforicamente. Então a gente já sabe que ah, o foco nessa... Nessa questão está sobre essas três palavras, né? essas três proposições, junto sobre barro, e que ela indica algo metafórico, lembrando né, que, a, metaforicamente, busca aí traz uma figura de linguagem de, de certa forma comparativa. Né? Antes de nós analisarmos as alternativas, vamos ver, então, o poema. Cânia. El negro junto al cañaveral. El yankee sobre el cañaveral. La tierra bajo el cañaveral. Sangre que se nos va. Gente, nós conseguimos perceber aqui várias palavras que são cognatas, né, Que são semelhantes ao nosso idioma e que possuem o mesmo significado. Por exemplo, canha, canha significa cana. El negro junto ao canaveral, né? O negro junto ao canavial. El yankee sobre ele canaveral. O, o yankee, né? Que representa as pessoas de posses e que estão lucrando, com certeza, né? Com o canaveral sobre o canaveral. Esse sobre, gente, né? Sobre, acima. Lá tierra barro ao canaveral, né? A terra abaixo do carnaval sangue que nos que se nos vai, o sangue nosso que vai né então gente aqui nós conseguimos perceber que uh, nós temos aqui três elementos que estão relacionados três elementos que estão relacionados ao carnaval né o negro o yankee e a terra Cada um, de certa forma, está relacionado ao cultivo da cana. Certo? E a gente fala assim: ele negro junto ao canaveral. Por que junto, gente? Porque é ele que está a trabalhar, ele que está trabalhando, ele que está hum, cultivando, né? dando o seu trabalho braçal. Se nós formos analisar, analisarmos a, o contexto histórico. Né, do, do cultivo da cana, a gente vai conseguir perceber isso uma vez que a, a, o auge de, do cultivo da cana vai estar ali ainda, né, uh, em período de escravidão, certo? que uh, sobre o canaveral, né? Esse que que vamos dizer é o que manda, é o que lucra e a terra, né? Que é a responsável pela parte da, do cultivo também, sangue. Que se nos dá. Vamos ver então ali. Nós conseguimos perceber o junto sobre o barro, relacionado a esses três elementos. E vamos agora então para as alternativas, para ver aqui que ele está utilizando, uh, indicando metaforicamente, né, com o auxílio dessas preposições. A primeira alternativa, desordens na organização da lavoura de cana-de-açúcar. Ah, o texto não traz sobre isso, nem trata, nem fala sobre esse tema. Né? Relações diplomáticas entre os países produtores de cana-de-açúcar. Na verdade, o texto também não cita a questão entre os países, né? não traz a questão diplomática presente no texto. Localidades da América Latina nas quais a cana-de-açúcar é cultivada. Ah, apesar de nós sabermos o contexto, sabermos a história do cultivo da cana-de-açúcar. O texto não nos esclarece isso, certo? Relações sociais dos indivíduos que vivem no plan do plantio de, da cana de açúcar. Ali nós temos, né? Alguns elementos, alguns indiví indivíduos, cada um em sua posição social, relacionadas ao cultivo da cana de açúcar. Então, possivelmente essa é a nossa questão a nossa alternativa correta. E funções particulares de cada profissional. Na, cana, na lavoura de cana de açúcar, até poderia ter alguma relação, mas não fala de forma particular em relação a esses profissionais, certo? Então aí nossa alternativa correta, letra D. Sabendo então da importância das palavras cognatas, vamos agora então para os nossos falsos amigos. Se os cognatos são amigos do peito, né? Os Falsos cognatos são os falsos amigos. Por quê, gente? Porque eles possuem características muito semelhantes aos cognatos. Eles, Por exemplo, entre os dois idiomas, a escrita, a pronúncia de, um determin, de uma determinada palavra pode ser muito semelhante. E você pode pensar que é um vocábulo cognato. Mas o que, que acontece? O significado. É diferente. Eles não são parentes. Eles não são semelhantes na sua totalidade, tá? Então, por isso, falsos cognatos. Porque se, o, se a, os vocábulos cognatos auxiliam na aprendizagem e compreensão de um novo idioma, os falsos cognatos eles atrapalham, né? Eles dificultam essa aprendizagem, tá? Então, ó. Los falsos amigos são pares de palavras em dois idiomas que se percebem como similares, mas têm distintos significados. Ou seja, são palavras nos dois idiomas, no nosso caso, língua portuguesa e língua espanhola, que parecem semelhantes, parecem iguais, similares, porém têm diferentes significados. Por exemplo, eu trouxe aqui alguns exemplos para vocês. Tá? Berro, na língua portuguesa, o que, que é berro? Né? Uh, o animal está berrando, a pessoa uh, está berrando. O que, que é isso? É um grito, né? Uh, em espanhol, será que berro continua tendo o mesmo significado? Berro é um falso amigo, é um heterossemântico. Então, na realidade, berro em espanhol significa agrião né? É um tempero. Outros exemplos. Salsa. Um tempero né? da língua portuguesa. Uma palavra que, representa, que se refere a um tempero na língua portuguesa, mas que na língua espanhola pode ser molho. Né? La salsa roja. Né? Salsa roja é molho vermelho. La salsa blanca, molho branco. né? Ou também é um ritmo musical, né? La salsa. Certo? A palavrinha, o, o tempero nosso, salsa, da língua portuguesa, na língua espanhola, é perejil. Tá? Com la jota, com jota. Perejil. Seguimos. Pastel. A mim me encanta pastel de fresa. A mim me encanta pastel de chocolate. Então, ó, eu gosto muito de bolo de morango. Eu gosto muito de bolo de chocolate. Porque pastel também é um heterosemântico. É, é um falso amigo. Porque, na realidade, uh, quando nós falamos em pastel, nós pensamos nas empanadas. Tá? Em espanhol, pastel são empanadas. Ninho, né? Menino. Nido, ninho. Polvo, polvo é pó, certo? Pulpo, polvo. A palavrinha polvo, então, é uma palavra heterosemântica. Sótano, sótano forão, tá? A palavrinha que se refere a sótão é desván em espanhol, tá? Então, para mostrar alguns exemplos, gente, se nós formos aqui falarmos, tentarmos falar todos os heterosemânticos ou a maioria dos heterosemânticos que conhecemos, nós ficaríamos aqui horas e horas falando. Então, eu trouxe alguns exemplos para vocês. Por exemplo, cola Cola, que é fila, taça, né, que é xícara, copo, que é floco, floco de neve, borracha, que é bêbada, uh, cena, que é janta, cachorro, que é filhote de qualquer mamífero, tá? uh, vaso, que é copo, talher, que é oficina, né? Mi está se estropiou, né, meu carro estragou. Uh, vou levar aonde? Em Italiê, na oficina. Tá? E rojo, que não é roxo. tá Rojo é vermelho. Certo? Então, gente, nós temos aqui mais uma questão do Enem para nós vermos agora algumas palavrinhas que são heterosemânticas e que estão presentes aí dentro desse, desse texto. Claro, não vamos trazer todas, mas algumas nós vamos mostrar. Vamos lá? A pintura rupestre é uma arte pré-histórica por meio da qual nossos ancestrais retratavam seu entorno, seu cotidiano, suas crenças. O achado arqueológico apresentado no texto pode ser de grande relevância, por. Antes de olharmos as alternativas, vamos ver um grande disco vermelho, silhuetas de mão e figuras animais que decoram as paredes de diferentes cavernas no norte da Espanha, são as pinturas rupestres mais antigas encontradas. Até agora se acreditava que com uma antiguidade entre 20 mil e 25 mil anos, as pinturas rupestres mais antigas estavam em covas, covas não, em cavernas da França e Portugal. As datas nas que, segundo o novo achado, Aliás, go é achado, se deburraram essas pinturas, deburraram e desenharam, se desenharam essas pinturas, coincide com a primeira migração conhecida dos humanos modernos, a Europa desde a África. Porém, há 40 mil anos, seus primos, os Neandertales, todavia viviam no que hoje é a Espanha. Em essas pinturas, podem estar algumas das chaves para entender o desarrollo ou desenvolvimento da história humana. Porém, sim, pelo contrário, se comprova que os artistas foram os neandertales. O achado añade, ou seja, agrega, um novo elemento ao nosso conhecimento sobre seu, suas capacidades e sua sofisticação. Ó, preste bem atenção nesse trecho aqui. Ó. O achado aniade um novo elemento a nosso conhecimento sobre suas capacidades e sua sofisticação. Isso indicaria que o pensamento humano abstrato e avançado e provavelmente também a linguagem surgiram. Cientos de miles de anos antes do que se cria, ou seja, há centenas de anos ante anteriormente do que acreditávamos até então, a pintura rupestre é arte pré-histórica por meio da qual nossos ancestrais retratavam seu entorno, seu cotidiano, suas crenças. O achado arqueológico apresentado no texto pode ser de grande relevância por oferecer informações sobre o movimento migratório. Dos Homo sapiens e dos neandertais, não, não traz esse elemento dentro do texto, não traz essas informações né, sobre o movimento migratório em relação a isso. Uh, comprovar a sofisticação artística, apesar, apesar de citar, né, comprovar a sofisticação artística e a capacidade criativa dos neandertais. Gente, na realidade, essa aqui é a nossa alternativa correta. Tá? Por isso que eu falei para vocês prestarem atenção naquele trecho, porque ali mostra que antes se pensava que eles não tinham essa capacidade artística que hoje se comprovou com esse achado, segundo o texto. Tá? Ressignificar o conhecimento sobre o desenvolvimento do pensamento e da linguagem? Não. Ampliar a variedade de imagens representadas por pinturas rupestres também não traz esse elemento. E atestar o grau de parentesco primitivo entre Homo sapiens e Neandertais. Também não é esse o foco. Certo? Então, gente, como é que foi possível a, a gente compreender a totalidade do texto? Conhecendo essas palavras né, que são semelhantes são semelhantes na escrita, mas que possuem significados diferentes. Né? Por exemplo, rojo, rojo é muito semelhante na pronúncia com o roxo, mas significa vermelho. Né? Manos, manos né? são mãos. Cuevas, cuevas são hum, cavernas. Outra coisa interessante aqui, ó, que eu não destaquei, mas é interessante. Fé, se nós formos ler... Com a pronúncia dos fonemas da língua portuguesa, fica fechas, né? Fechas. E. Só que não tem nada a ver com fechar ou algo assim. Na realidade, significa datas. Então, você precisa conhecer esses termos, precisa conhecer esses falsos amigos, para que no momento que você está fazendo a, a sua leitura, a sua interpretação, você consiga chegar né, a, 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 até o ponto desejado. Muito bem. Ouro também com os heterogênericos e os heterotônicos. Lembrando, então, gente, nós temos ainda os heterogenéricos, que se trata de gênero, feminino, masculino, hetero, diferente, né? Genéricos, gênero. Então, significa que na língua portuguesa pode ser, na, uh, pode ser feminino e na língua espanhola, masculino ou vice-versa. Tá? E. Então, são palavras que possuem o mesmo significado nos dois idiomas, em espanhol e em português, porém seu gênero muda de uma língua para outra. Trouxe alguns exemplos para vocês, tá? El árbol, a árvore; la miel, o mel; la sal, o sal; el color, a cor; el lenguaje. Chama atenção para vocês, vocês aqui, ó, todas as palavras terminadas em arre, na língua portuguesa, a grande maioria são uh, palavras femininas na língua espanhola vão ser palavras masculinas. Uh, El puente, la, a, a ponte, la costumbre, também chama atenção, palavrinhas terminadas em umbre, tá? uh, são, são femininas, tá? Normalmente se referem a palavras, por exemplo, uh, o costume, né? Que na língua portuguesa são masculinas. El equipo, a equipe, e la sangre, o sangue. A gente consegue perceber, então, a diferença de gênero dessas palavras. Os heterotônicos são palavras que possuem grafia semelhante nos dois idiomas, tanto em espanhol em português, porém. A sílaba tônica, o acento está em sílaba diferente. Trouxe exemplos para vocês também, tá? Academia em vez de academia, condor em vez de condor, Cerebro, em vez de cérebro, sintoma em vez de sintoma, democracia em vez de democracia, alguém em vez de alguém, burocracia em vez de de burocracia, atmosfera em vez de atmosfera, limite em vez de limite e epidemia em vez de epidemia, certo gente? Então só nível de curiosidade para que vocês conheçam também os heterotônicos e heteros genéricos. Aqui trouxe no primeiro QR code uma música de Jessie Joy, Chocolate, que traz alguns heteros semânticos e um, no segundo QR Code, uma película, um filme, para que você possa assistir e aperfeiçoar aí a sua linguagem, conhecer um pouquinho mais também de alguns países hispanohablantes. Certo? Partiu passar, obrigada por acompanhar essa aula e nos encontramos muito em breve.